foto de carnaval pra vocês. Espero que vocês... Começo limpando bem a pele dela com o produto Eu de Eficácia da Ana Paula Marçal. Movimentos de dentro para fora. Uso o hidratante da Nivea, que é próprio para pé maquiagem, com o pincel F64 da Ruby Rose em movimentos circulares. Hidrato um pouco mais a área dos olhos com o Elixir da Bruna Tavares. Aplico com o pincel e espalho com o dedo para a pele absorver um pouco mais. Primer da Revlon com o pincel F5 da Ruby Rose. Aplico em todo o centro do rosto, onde temos mais linhas de expressões e poros dilatados. Fixador da Ana Paula Marçal. Molho bem o rosto e seco antes de aplicar a base. Base da Milani, cor 05A. Pincel língua de gato é W103 da Macrylan. Aplico em rosto, pescoço e colo. Pego uma esponjinha, molho bastante meu rosto com fixador e venho dando batidinhas para dar um acabamento bonito na minha base. Batidinhas bem leves, nunca arraste para não tirar produto. Corretivo BT40 da Bruna Tavares. Faço uma segunda cobertura com esse corretivo em todo o centro da testa, todo o nariz, abaixo dos olhos e acima da boca. Para iluminar, uso o corretivo Caramelo da Maquiê com o pincel F75 da Ruby Rose. Em todo o centro do nariz, centro da testa, acima da boca, queixo e olheiras, fazendo um triângulo invertido. Dou acabamento com a esponjinha, sempre com batidinhas bem leves. Para deixar minha pele bem sequinha e selada, uso o pó translúcido da Playboy, cor número 3. Selo toda a área que eu iluminei. Para contorno, vou usar o pó da Bruna Tavares, cor 70, com o pincel da Macrylan W908. Contorno do ponto alto da sua orelha em direção à boca, sempre na diagonal. Com menos produto, aplico também um pouco na testa e no maxilar. Paleta de pó da Ruby Rose com o terceiro tom mais claro. Venho varrendo com o pincel F25 da Ruby Rose o excesso de pó translúcido que eu deixei absorvendo na pele enquanto fazia o contorno. Como blush, uso esse bronzer da Luisance, referência C, com o pincel F40 da Ruby Rose. Blush sempre acima do contorno. Um pouco mais de fixador para vir com o iluminador. Essa paletinha é da Boca Rosa Beauty. Aplico o iluminador acima da boca, pontinha de nariz, centro da testa, zigomático, um pouquinho também no queixo e no colo dela, onde fica o ossinho da clavícula, para dar uma iluminada. Pastinha de sobrancelha Soft Brown da Anastasia, pincel 112 da Dye Makeup. Começo sempre do meio para o final da sobrancelha. Vou preenchendo as falhas e tentando dar uma arqueada na sobrancelha dela. É normal todos termos uma sobrancelha mais arqueada com a outra, e eu tento igualar ao máximo as duas. O começo do pincel eu venho só com o restinho que ficar, para deixar um aspecto mais natural. Paleta de pó da Ruby Rose, vem com um tomzinho mais escuro de pó. Pincel Gama 1 da Levende, vem fazendo o contorno do nariz.
no lado dos ossinhos e abaixo para afinar e levantar um pouco. Venho com o corretivo caramelo da Maquiê, delimitando a sobrancelha dela. Delimito e venho puxando o corretivo para baixo para aplicar em toda a pálpebra, o que ajuda a pigmentar e a fixar mais a sombra. Dou acabamento sempre com a esponjinha. Aplico o mesmo tom do contorno de nariz com o mesmo pincel na minha pálpebra fixa para dar uma selada. Nessa área, a gente não vai vir com a sombra. Paleta Bling Boss da Morphe com a Jaclyn Hill, pincel 136 da Dai Makeup. Vou usar um tom mais avermelhado, que é o Sparks. E primeiro venho pigmentando ele do centro da pálpebra em direção ao canto inferior dos olhos dela. Pigmento bastante, primeiramente sem esfumar. Vou até lá no comecinho do olho e depois venho trazendo para o canto exterior em direção ao finalzinho da sobrancelha. Após pigmentar bastante esse olho, eu vou pegar um lenço umedecido e vou tirar todo o excesso do pincel de sombra. Após tirar o excesso, pego bem pouquinha sombra e venho esfumando a marcação. Esfumo bastante com movimentos circulares e de vai e vem em direção à sobrancelha. Pincel 132 da Dai Makeup. Vou vir com uma sombra um pouco mais escura do que o primeiro para dar profundidade no meu esfumado. A cor que eu usei é a Mystic. Esse tom já vem aplicando e esfumando abaixo do meu tom avermelhado. Com cuidado para não tampar o primeiro tom, sempre abaixo. Pincel 132 da Dai Makeup com corretivo Snow da Maquiê. Vou fazer um recorte de cut crease aberto. Primeiramente, eu marco o começo do olho dela e peço para ela olhar para cima, aonde vai marcar o ponto alto do olho. Com esse ponto alto marcado, eu venho carimbando para deixar um recorte bem preciso. Vou carimbando e acertando. Essa parte exige muito cuidado, paciência, precisão. Também exige muito cuidado de não aplicar muito corretivo. Se ficar muito grosso, com certeza vai craquelar na pálpebra. Passo todo esse canto interior com muita paciência. Venho trazendo para o canto exterior. Sempre espalhando bastante. Limpo um pouco o excesso e venho trazendo para o canto exterior. Mais ou menos rente ao finalzinho do olho dela. Eu vou descer um pouquinho o meu recorte. Desço, faço tipo uma ondinha e vou subindo em direção ao final da sobrancelha. Após feita essa marcação, eu olho no outro olho para ver se estão numa altura igual. Se não tiver, eu vou ajeitando com bastante cuidado para não tampar a minha sombra, tampar o meu esfumado. Após o recorte estar certinho, igualado, eu venho trazendo o corretivo para baixo de onde eu fiz a marcação. Espalho bastante. E com a esponjinha venho dando acabamento para deixar bem lisinha a minha pálpebra. Vou aplicar uma sombra cintilante. Pego o pincel de sombra, aplico um pouco de fixador nele. E com a sombra Glitz e Glam, vou selando todo esse corretivo, sempre com batidinhas.
Venho com a colinha da NYX. Vou aplicando ela com batidinha em toda a área do corretivo e da sombra cintilante, até o final. Uso 4 glitters da Florenza, Libra, New York da Natália Teodoro, 3D Silver da MAC e Glitter Neon 18 da Max Love. Misturo os 4 e com batidinhas venho aplicando em cima da cola. Essa parte não focou, mas dá pra ver que eu pego e vou aplicando com batidinha. Limpo o excesso de glitter que caiu no rosto e venho com o delineador da Inglot 77, pincel 181 da Dai Makeup. Com o olho aberto, vem do final do olho dela em direção ao final da sobrancelha, fazendo um risco bem fino. Olho para ver se está numa altura legal. Ajeito o risco bem certinho. E do final do risco que eu fiz, que foi em direção ao final da sobrancelha, eu vou vir em direção ao final do olho dela, com ela com o olho fechado. Primeiro vou fazendo o desenho também com bastante calma. Tô indo lá em direção ao inferior dela. E venho com o pincel 112 da Dai Makeup preenchendo dentro do desenho. Vou deixar esse recorte um pouco mais evidente. É um recorte dimensional. Eu pego um pouquinho do corretivo Snow que eu usei para fazer e vou carimbando bem rente à marcação para deixar mais evidente. Essa parte é opcional, mas eu acho que deixa mais bonito. Agora eu vou fazer a linha d'água com o batom número 13 da Latica. Pego um pincel pequeno e vou aplicando em toda a linha d'água com bastante cuidado. Pego o pincel E30 da Ruby Rose, que é um pincel lápis e com o tom rosa queimado da paleta da Revolution colorida. Esse é o tom Ricochete. Vou esfumando rente aos cílios inferior. Depois venho com o rosa mais claro, que é o Fearless, também da mesma paleta, esfumando abaixo do rosa queimado. Troco de pincel W907 da Macrylan, venho com o tom marrom escuro Cursed, bem rente aos cílios mesmo, para dar uma profundidade também. Vou colar os cílios, esse é o 3D11 Mink falsificado, com a cola da Atelier Paris. Coloco ele e vou ajeitando. Eu não gosto de usar pinça, sempre aplico com a mão mesmo. Enquanto a cola seca, vou iluminando o ponto alto da sobrancelha dela. E retoco também no rosto o iluminador. Vou tampar a colinha que fica parecendo com o delineador líquido da Revolution. Aplico o rímel para grudar os cílios naturais com os cílios postiços. Esse rímel é da Tango. Glitter focado, esse é de unha mesmo. Apliquei a colinha da NYX no canto interior do olho e venho com batidinhas aplicando o glitter focado. Não focou também, mas dá pra ver direitinho. Aplico bastante fixador no colo dela e com aquela misturinha dos 4 glitters, venho com um pincel grande, espalhando por todo o colo para deixar bem iluminado, porque como é carnaval, a gente tem que brilhar bastante. Pego essas pedrinhas, que também são de unha, aplico a maior bem no centro, venho com 2 intermediárias ao lado dela, com o Magic Primer da Atelier Paris. Vocês podem usar cola de cílios também. Depois coloco 2 pequenininhas também ao lado. E venho com o batom. Esse é da Latica, não lembro a referência dele, mas é preto metálico. E está finalizada a maquiagem. Essa foi uma proposta de carnaval mais elaborada, mas eu espero que vocês gostem, tá? Qualquer dúvida podem me chamar. E um beijo. Quem gostou, dá um like aí e se inscreve no canal para você ficar ligadinho em tudo que acontecer aqui. Say my name.
name. If you love me, let me hear you. Say my name, say my name. I am dying to believe you.